money ti nyango ti da chakwa tum la mina ramani ti dota raman ko kwono ramani ti nyango ti da chakwa tum la mina ramani ti dota ramani ko kwono ramani ti nyango Tita chakwa, uto milamina, Rambani tindota, Rambani kukwana, Rambani tinyanga, Tita chakwa, uto milamina. Ei, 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 uto milamina, uto numa esplanada na vila de Ribaue, a olhar a paisagem das montanhas. Contemplávamos o monte Ipalue. Lá, por cima, tinha a forma de uma mão. E a minha irmã disse: que lugar mais lindo! Aquela rocha assim aberta. Aquela rocha assim aberta, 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 aberta. Parece a mão de Deus. Parece a mão de Deus, Deus, Deus. Quero ir até lá. Ela guardou as malas e pôs-se a caminhar. Passada mais de meia hora, ela regressou dizendo: o lugar é distante. Poxa, Nhoé, não se pode chegar até na mão de Deus. Cansadas de monotonia da cidade capital, eu e minha irmã decidimos juntar dinheiro para passar as férias deambulando como turistas e escalando diferentes pontos da imensidão do país. Da última vez que andávamos juntas numa aventura destas, tinha eu 18 anos. Já passavam mais de 40 anos. Os motivos eram claros. Queríamos uma história para contar aos nossos netinhos à volta de uma fogueira. Quando a velhice chegasse. No dia seguinte, alugamos um carro que nos levou a dar uma volta ao monte. Desembarcamos num ponto e continuamos a subida a pé. Subíamos com uma expressão de alegria, como duas colegiais que estavam livres das obrigações da escola. De fato, estávamos livres. Estávamos livres dos afazeres domésticos, das limpezas e das janelas. Os nossos filhos já estavam crescidos e já viviam nos seus lares. Chegamos ao ponto alto, olhamos com êxtase a grande extensão territorial, como se estivéssemos no alto do mundo. Vistas de cima, as casas da cidade de Zimbabwe pareciam caixinhas e as pessoas pareciam formigas. O oxigênio era limpo. Purificava-nos. Convidava-nos a uma reflexão maior. Mais profunda. Redescobrimos que o mundo é infinito. Contemplávamos aquela pedra esculpida por um artista maior. E a minha irmã primava extasiada. Não há dúvidas de que esta é a mão de Deus. Pois não.
De repente, entramos em cogitações. O lugar propiciava uma meditação muito mais tranquila. A emanação do pensamento naquele instante foi muito maior. Longe das correrias do dia a dia, confirmamos que não foi à toa que Jesus Cristo foi ao deserto para meditar tão longe de tudo. Começamos por falar das nossas vidas. Falávamos de tudo e dos pequenos nada. Abríamos os nossos peitos e falávamos de coração para coração. Falávamos do tio Lima, que estava gravemente doente, cujo coração se rebelava, resistia a qualquer tipo de tratamento e desobedecia com toda a renitência ao ritmo normal, a ponto de lhe provocar paralisia dos membros, impedindo-o de locomover-se, dando a impressão de que a doença o levaria aos extremos para nós indesejáveis. A saúde dele nos preocupava a todos, pois foi ele que nos criou depois da morte do nosso pai. Por isso tínhamos medo de o perder. Thank you.
para a eternidade. Osta também, que é julgado. Osta também, que é por aquilo que fiz. Osta também, que é eternamente o que fizeste com o dom que te dei. Quando eu parti para a eternidade, serei julgado por aquilo que fiz. Deus perguntará eternamente o que eu tenho orgulho de pertencer a uma família unida. Depois daquela viagem memorável, eu e a minha irmã Maria regressamos renovadas. O tio Lima melhorou e teve alta. Recomeçou um processo intenso de reabilitação. Todos nós nos tornamos enfermeiros. Uns ajudavam na higiene do corpo. Outros ajudavam na massagem dos membros. E alguns oravam ao amanhecer e ao entardecer. A mamã, cansada pela idade, permanentemente sentada, rezava pelo meu tio. E nas suas preces, clamava por Deus e chamava pelos nomes de todos os nossos antepassados para ajudar. Quando as pessoas se unem, todas as dificuldades se vencem. Negativos. Não falei a mais ninguém
de arrepios e tremores não vieram do acaso. É o Anamã! Não sabe que deve dizer Togosa. Togosa. Sempre que eu estiver a falar, você deve dizer Togosa. Ice match.
Até lá, tá me cansado. Ei, mas é cansado. Ei, mas é cansado. Ah, de olhar.
até contaminar a joelha. E vai ter caçado, ei, vai ter caçado. As vozes na mente são como ondas bravas de consequências incalculáveis. Vozes derrubam tudo à sua volta. Vozes
as vozes na mente levam-te a uma viagem que te afasta da vida por causa de um sofrimento. E acabas pensando em morrer para acabar com teu tormento. E acabas pensando em morrer para acabar com teu tormento. Mas pode-se dialogar com elas, do modo a alcançar um acordo da pessoa que sofre. As vozes na mente podem falar 72 horas, interruptamente, sem nenhum segundo de repouso para a tua mente. Sangras, procuras um veneno, acorda para a tua forca. E acabas pensando em morrer para acabar com teu tormento. E acabas pensando em morrer para acabar com teu tormento. Se ninguém não estiver por perto, te enforcas mesmo. E depois as pessoas comentam. Wakamane! Yo! Hey! Ela suicidou-se de repente. Viu? Talvez tivesse problemas conjugais ou problemas de serviço. Ah! Ou talvez tivesse dívidas. Mas foi tudo cobardia. E não, não! Porque não teve coragem suficiente para defender a vida. Falam tudo, ignorando o teu maior inimigo, as vozes na mente. Numa noite dessas, as vozes encheram meu cérebro. Falaram, sibilaram, assobiaram, ulularam! Comandaram-me para incendiar a casa. Resisti ao comando. Discutimos. Insultava-as. E quando dei por mim, já tinha um bloco de cimento na mão com que parti os vidros de toda a casa. Louças! E eu fiz isso. Fui ao guarda-roupa. Tirei todas as roupas! Todas as roupas! Eu tirei todas as roupas, coloquei-as no centro da sala para fazer uma grande fogueira! Oh!
e já com o fósforo na mão. Chegaram os vizinhos, chamados pela gritaria no silêncio da madrugada. Não conseguiam me segurar. Eu tinha a força de um cavalo. Toma! Toma! Quis, quis! Dominaram-me. Amarraram-me. E aquelas vozes disseram: a vida e a morte são as duas faces da mesma existência. Por isso que não se pode de levar a vítima à morte por suicídio. Curandeiros, padres,
Até fui ao centro espírita. De onde vieram aquelas vozes que me invadiram? Dos espíritos que povoam a cidade. Vivemos numa espécie de programa Big Brother, onde somos assistidos por uma grande população de espíritos. Eles veem tudo. Os espíritos que normalmente nos despertam são de pouca moral. Pertencem a uma classe inferior e agem com rudeza similar à nossa. Obrigam-nos a tomar consciência da sua existência. Eles foram enviados pelos espíritos superiores, os mais elevados, com o propósito de despertar-te para a mediunidade. Será que um curandeiro, feiticeiro ou pessoa maldosa deu-me aqueles espíritos? Nada disso. Cada um de nós terá o seu encontro passageiro ou duradouro com os espíritos. Mesmo que não nos apercebamos disso. Para quem é doloroso, o encontro é definitivo. O encontro violento para ti foi para te tirar da cegueira e convidar-te à reflexão. O encontro com os espíritos para despertar o sexto sentido. O sexto sentido funciona de duas maneiras. Começamos a ouvir aquilo que só nós ouvimos. Começamos a ver aquilo que só nós vemos. A medicina chama isso de psicose. Os curandeiros chamam isso de espíritos. E algumas igrejas chamam de demônios. Mas isso são leis naturais que simplesmente desconhecemos. Falou de mediunidade. A mediunidade, essa capacidade de mediar o mundo dos vivos e dos mortos, não depende da vontade humana, mas sim da interação com os espíritos. Podemos ter encontros sutis com os espíritos e nunca mais voltar a ter. Outros têm contato com maior durabilidade. Dependendo do uso que se fizer dela, a mediunidade pode até ser retirada, como a dos que a usam para fazer dinheiro. Como a dos que a usam para fazer dinheiro. Para fazer dinheiro. Quando amanhã chegar, quando nós
ódio da opressão. Quando amanhã chegar, quando um novo sol nascer, vós sereis a luz do mundo, meu povo de África. Vós sereis a luz do mundo, meu povo de África. Da minha doença, mas foram unânimes em descrever os princípios que se seguem. A caridade não é somente esmola que se dá a um mendigo da esquina, é também saber ouvir e amparar o irmão. É uma das virtudes que devemos cultivar. A fraternidade que harmoniza as famílias faz-se mister nestas situações dolorosas em que um dos membros da família entra de forma dolorosa num mundo novo, desconhecido. Ora, os medos não têm razão de ser, porque se pode estudar, pesquisar e buscar esclarecimento sobre os assuntos desconhecidos. Quando um parente diz que houve espíritos, a família deve procurar informações sobre o caso. Animais, as plantas, os mares, os montes, tal como os seres humanos receberam dom da vida do mesmo Criador. Até o mosquito bebendo orvalho da madrugada tem o poder de Deus. E quando a tua jornada terminar, Deus te perguntará: o que fizeste dos dons que te dei? O que fizeste das línguas que te dei para te comunicares com o mundo? Como deixaste tudo isso ser destruído? Se te dei o poder para preservar a vida e a liberdade de todas as coisas. Vida. Liberdade. As palavras mágicas pronunciadas por Deus no ato da criação do mundo. Que haja vida, que haja liberdade. O que é a vida? O que é a liberdade? O que é a vida sem liberdade? O que é a liberdade sem a vida? Pergunte aos africanos que eles responderão. Para ter vida, tem que ter liberdade. E a liberdade só se saboreia enquanto se tem vida.